Com o recente banimento de mais de 100 traders de skins de CS, devido a toda a polêmica do caso CSGO Row, que eu abordei em outro vídeo aqui no canal ontem, muitas skins high tier, como essa Alp Medusa aqui com quatro Titans, estão sendo vendidas e passando para a mão de novos colecionadores que não tinham envolvimento com esse CSGO Row. E eu fiquei sabendo que a maioria desses traders que participavam do site CSGO Row de alguma forma, mas não foram banidos, estão todos vendendo suas skins, adesivos. Facas, todas as skins do inventário. E um colecionador de skins parece estar comprando muitas dessas skins que estariam condenadas e também adesivos, como esse Reason Holográfico de Kato 2014. Esse novo colecionador de skins se intitula Uma Baleia de Investimentos em Skins. Ele até chegou a postar isso no seu Twitter. E olha, as últimas compras aqui dele são incríveis, mano. Tem mais de um milhão de dólares nesse inventário que ele construiu em questão de alguns dias. Eu queria ver todas essas skins do inventário dele porque eu Fiquei sabendo que um youtuber que tava envolvido com o CSGO Row vendeu praticamente todo o seu inventário para esse colecionador aqui. Então começamos com essa Glock Fade com 4 Reasons holográfico, uma skin muito irada. Não sei dizer ao certo o preço, sei que custa mais de 50 mil dólares. E esse colecionador aqui, o Joker ou Shan, como tá no Twitter dele, além de comprar essa Glock, comprou várias outras skins com adesivos e também comprou umas cápsulas. Galera, essas cápsulas aqui são as cápsulas que podem dropar o adesivo mais caro do CS. Ele literalmente comprou. Cinco dessas cápsulas no último dia, mano. Hoje essas cápsulas estão valendo perto de 100 mil reais. E eu não sei se esse colecionador comprou para tentar abrir um adesivo muito caro ou simplesmente para guardar as cápsulas. Fato é que, com cinco cápsulas dessa, ele pode vender no futuro esse pacote de uma vez só por cerca de 100 mil dólares. Que doideira, velho. Bom, ele comprou junto com essas skins aqui que eu acabei de falar, vários adesivos. Esse daqui custa aproximadamente 20 mil dólares, que é o Tinha holográfico de K2014. Antes de comprar esse, ele tinha comprado três clan Mist holográfico de K2014. Cada um vale cerca de 5 mil dólares. Tem três skins caríssimas que ele comprou uma após a outra. Todas no mesmo disse que eu tô achando bizarro. O esclarecedor tá investindo muita grana em skins em pouco tempo. Temos essa USP Orion, cara, que é a minha USP favorita do CS. Ela custa cerca de 25 mil dólares. É muito bonita, cara. Eu gostei muito mais dela no CS2. Essa skin aqui, essa Alp Medusa com quatro titans, ele comprou. E é uma skin que vale quase um milhão de reais. Eu acho essa skin muito bela, muito bacana. E ela é bem rara, né? Antes disso, no inventário dele, tinha uma Alp Delor que ele tinha acabado de comprar com um holográfico ali no scope. Mais Adesivos, tá? Esse Reason ele não tem apenas um, ele comprou dois adesivos. Cada um tá valendo cerca de 40 mil dólares. Tem aqui ainda no inventário dele, não apenas um, mas cinco dignitas. O dignitas holográfico de K2014 no CS2 ficou sensacional. Ele tá com muito mais efeito holográfico no Alien, né? Na cabeça, não só nos olhos. E esse sticker agora tá valorizando cerca de 15 mil dólares. É o preço de um desse. Ele acaba de comprar cinco de uma vez. Será que ele vai fazer algum craft com esses stickers? Stickers, é possível. Já que ele tem aqui, ó. Um, dois, três, quatro. E tem outro aqui. Um quinto, velho. Você é louco. E o inventário dele continua muito insano. Ainda em Trade Lock, ou seja, ele comprou há menos de uma semana. Tem aqui uma Butterfly Emerald. Que tá sensacional no CS2. Uma luva se praticamente perfeita, sem risco, sem detalhes. Que é uma skin muito valiosa também. Tá aqui no inventário dele. Essa luva também, Red Maze, ele comprou. É uma skin que tá muito cara hoje em dia. Tem um Titan holográfico aqui. Meu. Galera, esse sticker é o mais caro. Do CS, ele comprou também. Por isso que eu falei que eu acho que esse colecionador é realmente um dos maiores colecionadores que tá comprando skins nesses últimos dias, depois da polêmica do CS Go Row. Esse Titan holográfico hoje tá valendo cerca de 70 mil dólares. Não acabou ainda. Ele tem também uma M9 Emerald. Nossa, cara, a M9 Emerald no CS2 tá muito louca. Ele comprou uma HAL com um Titan holográfico e um NIP holográfico. Me arrisco a dizer que esse adesivo NIP holográfico tá mais bonito no CS2. Tá bem legal. Aí tem aqui também uma M9zinha Safira. Uma Alp Dragon Lore com Titan holográfico no scope, né? para fazer o kitzinho com aquela outra Alp Dragon Lore que ele tem com a Bear Power holográfico no scope. Se bem que agora com a Medusa, acho que ele nem vai usar essas skins aqui de Dragon Lore. Sério, que inventário irado. para mim, essas últimas skins que ele pegou: a Glock Fade, a Alp Medusa, que hoje em dia é uma das skins de Alp mais caras do CS. E essa USPzinha aqui que ele pegou no final, mano, na moral, que combo irado que ele fez, tá? AWP, Glock e USP, para mim, assim, as mais belas do CS. Cara, entre as mais belas, sem dúvidas. O que falta no inventário dele ainda, talvez, é uma AK-47 muito insana. Ele tem essa daqui que eu não mostrei ainda, que é uma 670. Ela é quase a 661. Ela tem um azul muito parecido com o azul da 661, tá? E ela é muito cara também, mas não tá com float tão baixo. Não é uma 661, né? Apesar de ter um titanográfico holográfico no scope, fica bem legal, mas não é a melhor de todas, né? E assim, eu tava conversando com um amigo meu que conhece esse colecionador aqui, e ele me disse que possivelmente pode acontecer nesse inventário aqui um craft, tá? Tem cinco dignitas holográficos aqui e é um adesivo que tá no meio termo, tá? Ele não é o mais caro nem o mais barato de cada 2014, ele fica no meio, um adesivo que as pessoas às vezes utilizam para fazer crafts. Poderia sair um craft aqui nesse inventário de uma skin única no mundo, talvez com quatro dignitas, mas ele também tem alguns outros adesivos holográficos, ele tem dois Reasons, ele tem três Clan Mystics holográficos, ele tem também três LDLCs. Se ele quisesse comprar, completar em um set de quatro adesivos para craftar qualquer skin. Ele poderia fazer isso, mas o que eu mais achei sensacional são as últimas compras que ele fez. Tá gastando assim uma nota muito alta. O inventário dele já tá valendo um milhão de dólares. Esse colecionador no momento é o colecionador que mais tá gastando dinheiro em skins. É tipo uma baleia lá do mundo de criptomoedas, mas no mundo de skins. É né? uma baleia de skin que tá comprando todas as armas à venda. Vamos ficar aguardando pra ver se sai um craft com quatro adesivos holográficos de K2014. É possível, seria legal pra dar uma esquentada. No mercado de skins. Galera, esse foi o colecionador baleia que acaba de gastar cerca de um milhão de dólares em skins de CS. A gente se vê na próxima. O mercado tá mais quente do que nunca, viu? Um abraço, falou!